Não esquece, eu sou meio humano, então esses 50% meus de burrice são 100% em vocês. E como é que tá a sua mulher? Ela me deixou. Ah. E a minha mãe morreu. Meu pai foi deportado. Mas fiquei com a van. Legal. É, né? Você sofrerá a ira do poderoso Thor. Por favor, gentil senhor, não corte meu cabelo. Desculpa aí. Eu vou direto pra cima do vilão. Ele tá esperando o Homem de Ferro. É verdade. Você é quem ele mais odeia. O que você faz, Pilates? O quê? É uma ginástica. Talvez perdeu umas coisinhas, sabe? Enquanto era um picolé. Você não tem telefone. Não, eu não tenho telefone, mas podia ter enviado uma carta eletrônica, se chama e-mail. É, você tem um computador? Não, pra quê? Esse insignificante animal fala por você? Com certeza não, eu falo por mim mesmo. Passou dos limites nessa cidade e nesse planeta. Vaza daqui, Lula Molusco! Eu vou te contar logo. MJ, eu... Sou o Homem-Aranha. É o quê? É manso, seu bichinho? Ele é tão fofo. É sim. Deus do Trovão. Negado. Vingador mais forte. Negado. Vingador mais forte. Negado. Droga, Stark. Playboyzinho. Bem-vindo, Playboyzinho. Não me encoste de novo. Então não tire o que é meu. Não tem ideia de com que está lidando. Shakespeare na área? O pessoal costuma perguntar, Tony, como você vai ao banheiro de armadura? Já fui. Minha vida de roubar e invadir lugares agora já era. Só me diga o que quer. Quero que invada e roube um certo lugar. Eu sou musculoso. Quem engana quem, Quill? Tem diferença entre músculo e banha. Tá, sim. É verdade, Quill. Você ganhou peso. O quê? Eu sou um deus, criatura ridícula! E não serei parado por um... Deus fraco. Está gravando? Pela ciência, simplesmente. Apaga essa filmagem. Oi, pode tirar uma foto com a gente? Ah, claro. Tem que descobrir onde ele está. Pena que a Jenny terminou contigo. Ela não terminou comigo. Eu terminei. Um término mútuo. Essa mulher traiu Rona. Ele vai vir atrás dela. E quando ele vier, é aí que você... Por que eu passaria meu dedo na garganta dele? O quê? Espécie, humano macho, ameaça, baixa ou nula. Esse negócio deve estar quebrado. Como seus amigos terão tempo para mim? Se estarão ocupados lutando contra você. Isso nunca falhou. É, probleminha de fábrica. Eu sei que você conhece várias super pessoas, então... Obrigado por me pensar. E aí, cara? Fala aí, Zé Pequeno. Ah. Talvez não haja como fazê-los confiar em mim. Mas temos que ir logo. E
Esse Thanos de quem a gente tá falando, ele é o cara mais durão que existe. Ele nunca lutou comigo. Ele já lutou, sim. Só que não estava valendo. Seu irmão morreu, né? É, chatão isso. E disse que sua irmã e o seu pai também... Morreram os dois. Mas você ainda tem mãe, né? Morta por um elfo negro. Um melhor amigo? Apunhalado no coração. Tem certeza que tá pronto pra essa missão assassina? Absoluta. Peraí, quer que eu me sinta culpado? Tô com frio. Também tô. E sabe por que também tô? Estamos conectados. É, não rolou. Peraí. Peraí, Sr. Stark. Não deu, não. Deu sim. Já deu. Não é essa a missão? Acabar com as guerras para podermos ir para casa? Não é por isso que lutamos? Sr. Stark, o cliente disse que não se importaria. Nosso trator não funciona. Poderia... Ah, eu dou uma olhada. Não pega da minha pilha. Não trabalhamos com isso. Pastel, tem pastel? Com molho? Molho e queijo? Só sorvete. Baskin Robbins. Então, o que tiver quente e fresco? Peraí, deixa eu perguntar uma coisa. Se dá pra gente fazer isso, quer dizer, voltar no tempo, por que a gente não acha o bebê Thanos, entendeu? E... Em primeiro lugar, isso é horrível. Aposto que esse é o abrigo perfeito, não é? Isso aqui é feito do quê? Vibrânio? Você é o Tony Stark? É ele sim, esse é Tony Stark. Tá no lugar certo. Muito obrigado, senhor. Eu nunca vou esquecer essa, tá? Mesa pra um, senhor Stark, perto do banheiro. Teve uma vez quando éramos crianças... em que ele se transformou em uma cobra. Ele sabe que eu adoro cobras. Então eu fui pegar a cobra pra admirá-la. Não. E ele se transformou de volta, gritando, "Ô, irmão!" Cravou a faca em mim. Tínhamos 8 anos, na época. E eu quero saber como Loki transformou 2 dos homens mais inteligentes que eu já conheci em macacos voadores. Macacos? Eu não entendi. Eu sim. Eu entendi a referência. Isso é conhecido. Eu não sei porque todo mundo pensa assim, mas não é verdade. Se liga em mim. Se você viajar ao passado, o passado passa a ser o seu futuro. E seu antigo presente passa a ser o seu passado, que agora não tem como ser alterado pelo seu novo futuro. Exato. Surpresa. Ai, só queria ter certeza. Por um tempo, eu fui parceiro do Hank no projeto Golias. Com licença, você era meu parceiro? O que mais cansa, além de crescer muito, é a baboseira que ele vomita. Sim. Eu não sei. Contou pra alguém além de mim? Quando as pessoas descobrem, elas agem de um jeito estranho, ficam... diferentes. Enfim, não é tão sério. A Jane tá no estágio 4. 4 de quantos estágios? 4? Posso saber o que aconteceu com o seu pescoço, Tony? Ralei no asfalto. É melhor tomarem cuidado com esse cara. Ele vai passar a perna em vocês. O Hank Pym sempre disse que não se deve confiar num Stark. Quem é você? Que isso, cara? Notei que copiou a minha barba. Ah. A propósito, esse é meu amigo, Arthur. Eu sou o Groot! Eu sou o Steve Rogers. Eu peguei o tanque, levei voando até o palácio do general, larguei aos pés dele e disse, bum, era o que procurava? Vamos! Agora a equipe é sua. Vai ser difícil pra eles. Vai, rápido! Pra ela, não. Ai, como a vida é boa! Vai doer mais com você do que em mim! Onde é que tá o Verdão?
É, na cozinha, eu acho. Isso é incrível. Rhodey, cuidado na reentrada. Tem um idiota na zona de pouso. Ai, Jesus! Não posso ir para a Alemanha. Por quê? Porque eu tenho dever de casa. Tá, eu vou fingir que não ouvi isso. Bom garoto, Alexei. Bom garoto. Deu meu nome pro porco. Você não vê a semelhança? Quer que eu ajude você a colocar o Jarvis dentro dessa coisa? Não! É claro que não. Eu quero ajudar você a colocar o Jarvis nessa coisa. Come and get your love. Come and get your... Oh, yeah, yeah. Ele é um idiota? É. Laboratório pronto, chefe. Na verdade, ele é o chefe. Eu só pago por tudo, projeto tudo e faço parecer mais legal. Que fuso horário é esse? Vai lá, Bob. Anda. Capitão América. Senhor Lang. É uma honra. Tô apertando sua mão há muito tempo, né? Uau, isso é incrível. Que isso? O novo rei pertence a... O novo rei. Eu escolho ir até meus problemas e não para longe deles. O que é isso? Coisa... Porque isso é coisa de herói. Quanto quer pela arma? Não tá à venda. Ok, e quanto pelo braço? Esse braço vai ser meu. O Capitão América. Eu te conheço também, você é ótimo. Caramba. Ah, olha, eu queria falar. Foi mal. Foi mal, garoto. Mandou bem. Então você vai me deixar aqui, que nem meu pai? Vou. Um homem grande com armadura. Sem isso, você é o quê? Gênio, bilionário, playboy, filantropo. Quase. Tá legal. A raça humana terá toda a oportunidade de melhorar. E se não melhorar? Pergunte a Noia. Olá, Bruce. Então, na última vez que eu te vi, você queria matar todo mundo. Você ainda tá nessa? Varia de momento pra momento. Essa coisa que você faz quando joga o cabelo, quando tá lutando. Com o braço e o cabelo, e você faz uma pose de luta. Você fica fazendo pose, adora uma pose. Não faço pose. Olha, gente, eu adoraria continuar aqui, mas eu só tenho uma coisa pra fazer hoje, que é impressionar o Sr. Stark. Então, foi mal mesmo. Não podia ter feito isso antes? Eu te odeio. Não, nenhum dos dois vai esfaquear o outro. Todo mundo entendeu de quem é o controle. Meu. Isso, é seu. É claro. É claro. É claro. Mas que coisa, você é uma valquíria. Eu queria ser uma valquíria quando era criança. Até que eu descobri que eram todas mulheres. Não tem nada de errado em ser mulher, é claro. Eu adoro mulheres. Tem vezes que é até demais. Vocês querem tirar uma foto com ele? Ele ficou... É, olha, ele tá falando não. Ele não quer. Mas eu não, entendo. Eu também isso, não quero. Garoto, mas você... Eu não quero tirar foto mas com você, ele. Ele tá triste. Eu tô legal. Tranquilo, eu não quero. Tranquilo. Não, não, não. Você ficou triste. Pega logo esse telefone. Não gosto disso.
O quê? O roqueiro desistir tão fácil? Tudo isso foi fácil demais. Esse cara é de causar estrago. Sabe, você até que é bem ágil pra um cara mais velho. Que tamanho alcançou? Meu recorde? 6,5 metros. Nada mal. E você? Eu não... Não, fala, eu tô curioso. Cheguei a 20 metros. Uau, é enorme. 20 metros. Acabaram de comparar os tamanhos? É um clandestino. Adultos falando aqui, tá? Desculpe, eu estou confuso com o relacionamento aqui. Quer dizer, ele é o quê? Ser um estagiário? Não. Eu sou o Peter, prazer. Doutor Estranho. Ah, tá usando um nome inventado. Então eu sou o Homem-Aranha. O que faz aqui? Me diz você, tava de saída, não tava? Eu tive uma distração. Qual a desse? É o meu disfarce. Mas seu rosto aparece. Não, quando faço isso aí, não aparece. Quem fabricou isso aí? Fui eu. Ah, escala paredes. Como faz isso? Luvas adesivas? É uma longa história. Eu tava... Olha, você consegue enxergar com isso? Consigo. Eu consigo, eu consigo sim. Cego. Não toca em mim! Não amassou elas na primeira. Aí, você pegou as duas da segunda vez. Foi mal. Isso era pra ter sido escondido. Tem sorte por não terem te matado. Nem me fala. Quer comprar umas baterias? Olha, o Peter. Gente. Peter? Sabe o que é? Eu tava querendo voltar pra equipe. Não, nada disso. Não pode dar as costas, voltar e ser bem recebido por todos. Oi, que bom que voltou, Peter. Flash, você volta pra reserva. O quê? Não vamos dançar com esse cara. Só queremos a manopla. Você tá bocejando? No meio de toda a minha explicação? É sério? Você ouviu o que eu disse? Parei de ouvir depois que disse que tinha um plano. Não sei se você entendeu o conceito de um carro de fuga. É bem discreto. Ótimo. Essas coisas chamam muita atenção. Chega pra frente, o banco. Não. Eu queria só um fio de cabelo seu. Deixa eu explicar uma coisa. Ninguém mexe com o meu cabelo. E o que é isso? A pergunta certa é o que é isso? Por que tá com os dedos de fora no meu lábio? Não gosta das minhas sandálias reais? Eu queria parecer tradicional no meu primeiro dia. Aposto que os anciãos amaram elas. Onde arranjou essa grana toda? Você apostou contra mim? Não. Eu juro que tinha deixado ele aqui. Aqui na calçada ou ali no prédio que está sendo demolido? Lindo plano. Não tinha como eu saber isso. Eu não sei ver o futuro, não sou uma bruxa. Não? Por que se veste como uma? Ei. É um bebê. É o Scott. Como um bebê. Ele vai crescer. É um prazer, Dr. Banner. O seu trabalho sobre colisão antielétron é sem igual. Eu sou um grande fã seu. Adoro quando perde o controle e se transforma num monstro verde furioso. Obrigado. Podem vir aqui, por favor. O grande senhor pode pedir para formarem um círculo. Sem o grande. Só o senhor das estrelas. Nunca cheguei a pensar num povo de outro planeta como inimigo. Me conta algo tão bizarro que um Skrull não conseguiria inventar. Eu não como torrada cortada na diagonal. É esse aqui? Sério isso? Suas opções eram ele ou a árvore. Você e eu ficamos no solo. Mantemos a luta aqui. E Hulk? Esmague-os. A que mestre você serve? A que mestre eu sirvo? O que eu devo dizer? Jesus? Você é da Terra. Eu não sou da Terra, sou do Missouri. Isso fica na Terra, inteligência. 10 e Troy. Entenderam? Porque quando estão juntas, elas destroem. R$1.000. Isso é uma loucura. Vai dormir, eu vou vender seus brinquedos. Boa noite. Ele é que nem uma aranha? Não, não, é que nem um homem. Escala paredes, atira teias. É isso aí. Mas sai por trás? Não. Bom,
Talvez, eu não sei. Você não vai levar nossa cápsula hoje, entendeu? Quill, impressão minha ou tá engrossando a voz? Não. Está sim. Está imitando o Homem-Deus. É esquisito. Não, eu não tô, não. Ele tá fazendo de novo. Essa é a minha voz. Invasão? Sua culpa. Senhor Stark. Phil, pode entrar. Phil? Não posso ficar. É, o primeiro nome dele é Agente. Entra, estamos comemorando. Por isso ele não pode ficar. Você montava na arma? Não, não montava na minha arma. Então ela montava em você? Não, não. Eu ia às alturas quando eu girava o meu martelo e... Ah, e o martelo te levava às alturas? Voando. Ele me tirava do chão, me levava às alturas voando. É sério que você está me dizendo que seu plano para salvar o universo é baseado em De Volta para o Futuro? É? Não. Que bom, você me deixou tenso, porque é tudo besteira. Posso fazer isso o dia todo? É, eu sei. Eu sei. Você abusa de ser legião. Bom. Acho que é porque eu nasci ontem. Tá legal, nós somos otimistas, sim. Eu gosto do seu plano, só que ele é uma droga. Então deixa eu bolar o plano e assim ele pode sair muito bom. Ela acabou de revelar o maior dos seus segredos. Olha só, para com isso. Acho que tá exagerando um pouco. Deve estar tão humilhado. Hã? Vai lá, capitão. Nada. Precisa do cubo para me levar para casa, mas eu o mandei embora e não sei para onde. Ouça bem, irmão. Eu... Estou ouvindo. Drax, por que não tá com um dos coletes aéreos do Rock? Tenho mamilos sensíveis. Meus mamilos doem. Ai, cuidadinho de mim. Oi. Ela deve ser uma gente nova. Ah, oi, amorzinho. Filhão. Que saudade. Esses são agentes menins. Deixa eu fazer isso. Deixa eu fazer uma coisa honrada, uma coisa certa. Olha, não é só o fato da luva estar canalizando energia que iluminaria um continente. Eu tô dizendo, você não tá em condições. O que você acha que está correndo nas minhas veias agora? Requeijão? Taserface! Ai, me desculpa. Seu nome é... É Taserface? O marombado tá zoando com a minha cara, hein? Planejar certinho não é bem o que eles fazem, sacou? Tá. E o que eles fazem, então? A gente caça a cobra e mostra o gato. É isso aí. Vai pela escada. É. Para. Odeio escada. Ajuda aqui! Por favor! Meu irmão está morrendo! Ajuda aqui! Ajuda aí! Ai, clássico. Ainda odeio. É humilhante. Pra mim, não é. Blackagar Boltagon, guardião das névoas terrígenas, o reino humano. Blackagar Boltagon? Hã? O que interessa é a saúde. Sai logo! Sai logo! Sai logo! Isso? Como assim não? Isso é o que pode fazer de melhor! Tinha que perguntar. Oh, isso é soro da verdade? Não existe soro da verdade. Isso é soro da verdade? Não, não é. Sem ofensa, mas isso é soro da verdade, sim. Né? Yeah.
Isso aqui não é uma excursão para Coney Island, é uma viagem só de ida. Tá ouvindo? Não finge que analisou a situação, porque eu sei que não analisou, não teria como ter analisado. Não dá pra ser o amigão da vizinhança se todas acabaram. Tá, isso não fez muito sentido, mas entendeu o que eu disse. Fiz uma aposta altíssima contra você amanhã. Sai, assombração! É um gato, não um Hannibal Lecter. Temos que nos organizar, porque se o que temos é só uma atitude impávida, então... Olha só, não chama a gente de impávido. Eu nem sei o que significa. Oi, Shailene, eu sou a Kate. Você é tão poderosa, tudo que você faz é tão legal. Aquilo foi demais. Eu gostei da pochete. Obrigada, valeu. É sério que está se apoiando no Caldeirão do Cosmos? Esse é o nome disso? Vou fingir que nem senti. Talvez não haja como fazê-los confiar em mim. Mas temos que ir logo. Fiquem à vontade para limpar. Ah, Sr. Rogers, eu quase esqueci que esse traje não favorecia seu bumbum. Ninguém mandou você olhar, Tony. Eu não vou ficar assim, né? Bem pesadinho. Você quer bisnaguinha e maçã cortadinha? Se tiver, eu quero. Vem cá, como é que esse cara ainda tá vivo? Ele não é um cara. Você é um cara. Ele é um homem. Um homem bonito e bem musculoso. O que foi recuperar? Você é um imbecil. Oh, garota, eu tenho habilidades que facilitam minha entrada em lugares em que muitos gostariam de pisar. Chama de garota de novo, que eu vou meter o meu pé num buraco onde ele não deveria caber. Uma máquina do tempo, é isso? Não. Não, é claro que não. Não uma máquina do tempo. Isso tá mais pra... É, uma máquina do tempo. Meu movimento é tão lento. Que é imperceptível. Não. Certamente estou invisível. Oi, Drax. Droga.